um prazer estar promovendo junto aí o clube HD Bahia, nosso clube, e junto com o clube dos veteranos, dos carros antigos de Salvador, estar promovendo esse passeio maravilhoso hoje, onde nós vamos ter a satisfação de abrir a Stock Car, essa prova consagrada nacionalmente. Né? Então a participação do Veteran Car Clube Bahia nesse evento da Stock Car Bahia 2010 é de extrema importância agregar, né, o carro veloz, o carro atual, o carro com várias tecnologias, com combustível diferente, entendeu? Para nossa época, carros de 20, da década de 20, de 30, de 40, de 50, de 60, 70, enfim. Então, acho que essa união, essa participação do Veteran Bahia, entendeu, desfilando na Stock Car, sem sombra de dúvida, é extremamente importante. Hoje nós estamos aqui fazendo, ou contando, eu não diria fazendo história, mas contando história, né? Nós estamos trazendo o carro aqui, como ele disse, da década até de 20 ou 30, e juntando com o que há de mais veloz, que são os carrinhos que estão lá na Stock Car. Então, quem está na plateia está assistindo ao vivo a história do automobilismo, de quando começou até a evolução maior, são os dias atuais. E mais do que isso, o importante é essa integração entre os clubes e essas pessoas que têm paixões similares e ao mesmo tempo diferentes. Nós pelas motos, aliás pelas Harley Davidson, e eles por carros antigos, os chamados veteranos. São carros belíssimos, relíquias, dificilmente qualquer uma pessoa terá a oportunidade de ver esses carros rodando na rua normalmente, só nos encontros, nos leilões. E as motos nossas, elas também não têm, eu diria, uma assiduidade maior nas ruas durante a semana, mais finais de semana e grandes viagens de grandes percursos. Então é interessante a gente ter essa oportunidade de mostrar esse público todo. Um fato muito interessante é que cada carro aqui reflete a personalidade do dono. Nós costumamos fazer, equipar, decorar, arrumar o carro dentro daquele gosto que cada um tem. Então o carro acaba sendo um retrato de cada um. A minha caminhonete levou 9 meses sendo preparada, um verdadeiro parto. E como ela é uma F1, todo mundo perguntava a marca, ela acabou sendo apelidada de Francisquinha, tem até nome o meu carro. Para fazer piléria, eu digo que ela dorme na cama comigo e minha mulher na garagem. Por aí você tira a ideia do quanto nós somos apaixonados pelo que fazemos. É realmente um hobby muito salutar. Eu tive meu primeiro carro antigo com 15 anos. Aí foi um Citroën 1951 e eu reformei ele todo. Aí de lá pra cá, assim que eu pude, eu comprei outro Citroën. E esse carro eu comprei no ano 2000 e fiquei reformando ele durante 5 anos. Ficou pronto em 2005. Ele era um caminhão da Petrobras e eu transformei ele em caminhonete. Aí cheio de detalhes, o tanque é o barril de chope, os para-choques também foi eu que fiz, o volante é uma peça inteiriça de alumínio que foi eu que fiz também. Enfim, eu personalizei o carro de forma que nenhuma pessoa no mundo tem um carro igual a esse aí. Chama a atenção onde chega. Bom, eu tenho moto desde 14 anos de idade, sou apaixonado por motocicleta. A Harley sempre foi um sonho de consumo. Em 2008 eu comprei essa daqui, a minha Tigresa. E estou muito feliz de participar desse grupo. Melhor do que ter a Harley Davidson é participar do grupo da Harley. É a moto que vem com um pacote de amigos. Grande gancho disso, na verdade, claro, o carro é importante, mas amizades é mais ainda. Sem sombra de dúvida. Bom, eu sou a caçula do grupo, estou engateando ainda, estou amando agora. Estou gostando muito. E nesses encontros que a gente vê como o grupo é unido, é uma família muito grande, é muito legal mesmo, viu? E vou marcar presença agora, a partir de agora, sempre. Eu nunca gostei muito de moto e meu esposo era apaixonado por moto. E ele me fez a surpresa de um dia aparecer com a Harley e me levou para fazer um passeio, quando eu percebi que realmente o perigo que existia nas outras não era o mesmo que existia nessa, pelo estilo, pela forma de andar. E essa paixão surgiu a partir do momento que eu comecei a fazer viagens com eles para outros estados, encontrar com os grupos, que hoje a gente se vê como uma família. Então é muito legal. Motocicleta para mim é a minha vida. Eu tenho motocicleta para relaxar,
para viajar com minha mulher. Eu tenho o privilégio de minha mulher andar na garupa da minha moto. Desde adolescente eu sempre tive moto, sempre fui apaixonado por moto e um sonho sempre foi ter uma Harley. Hoje, graças a Deus, conseguimos ter uma. Eu sempre tive paixão por moto e a Harley é uma coisa nova que nasceu agora, despertou pra gente. Andando juntos, um ao outro, isso aumenta com certeza a paixão. Harley Davidson vai fazer agora, 2013, 110 anos de história, então... É um grupo que se multiplica a cada ano pelo mundo afora. E participar do grupo HD Bahia é muito gratificante, porque é uma família. A gente, independente do tempo que frequenta e que convive, a união e a boa convivência se dá nos primeiros minutos. É muito legal. É um ícone, né? É uma coisa que a gente cultiva desde de infância e... A vida toda eu viajei, já conheci todos os países da América do Sul, os Estados Unidos, Canadá, tudo de Harley. E graças a Harley eu conheço tudo isso aí. Ó, corta que cavalo não desce escada, malandro!
ando de moto há 35 anos, basicamente. E uma amiga me sugeriu uma vez, ó, anda numa Harley pra você ver o que é uma moto e tal, que ela é esposa de raleiro e tal. E eu entrei no site e me apaixonei por uma moto chamada Sportster Nightster, que era um lançamento de 2009. E comprei a primeira moto. Maravilhoso. A Harley Davidson, o bom não é só a motocicleta. O Harley é bom, é o espírito da Harley Davidson, a congregação. Isso é que é bom. Desde 2005 que eu tenho um Harley. Essa é a minha terceira. O grupo é um grupo muito